ficou sabendo do que aconteceu com o Archibald? É, aquele bêbado idiota. Eu estava lá quando ele pôs fogo naquela coisa. Falamos pra ele parar, mas ele quis tentar a sorte. Você viu tudo? Vai, conta pra gente o que aconteceu. Os mitos, Wilfred, eles são verdade. Um guerreiro picto lendário que pode rasgar um lobo com as próprias mãos. Você viu ele? Não sei o que a gente viu. Não exatamente, mas tem sinal do lado. Archibald levantou a tocha todo valentão depois de acender o fogo. E de repente, a cabeça dele estava no chão. Saímos correndo. A gente não devia buscar o corpo dele? Busque você. Eu não subo mais aquela montanha maldita nem por toda a prata desse mundo. Vertigione, Gelsode, Britter Singing. Thak is seas the ram betwixt Pamprinlum and the Hihof. Ficou sabendo do que aconteceu com o Archibald? É, aquele bêbado idiota. Eu estava lá quando ele pôs fogo naquela coisa. Falamos pra ele parar, mas ele quis tentar a sorte. Você viu tudo? Vai, conta pra gente o que aconteceu. Os mitos, Wilfred, eles são verdade. Um guerreiro picto lendário que pode rasgar um lobo com as próprias mãos. Você viu ele? Não sei o que a gente viu. Não exatamente, mas tem sim algo lá em cima. Archibald levantou a tocha todo valentão depois de acender o fogo. E de repente, a cabeça dele estava no chão. Saímos correndo. A gente não devia buscar o corpo dele?
Eu não subo mais aquela montanha maldita nem por toda a prata desse mundo. Não use a pedra, Eivor. Use a grandona, ali. Você gosta da neve, Sigurd? Acho que sim. Eu tolero ela. Eu amo. Queria que se acumulasse embaixo na minha pele, cercando meus ossos e me cobrisse em silêncio. Assim como silencia a terra. Neve feito flechas? O escaldo em você se manifesta. Eu admito, me acalma um pouco. Se todo mundo sentasse e observasse a neve suave e volumosa cair, e não dissesse nada, nadinha mesmo, seríamos mais felizes. A neve não é boa para trepar. É isso que eu sei.
Ficou sabendo do que aconteceu com Archibald? É, aquele bêbado idiota. Eu estava lá quando ele pôs fogo naquela coisa. Falamos pra ele parar, mas ele quis tentar a sorte. Você viu tudo? Vai, conta pra gente o que aconteceu. Os mitos, Wilfred, eles são verdade. Um guerreiro picto lendário que pode rasgar um lobo com as próprias mãos. Você viu ele? Não sei o que a gente viu. Não exatamente, mas tem sim algo lá em cima. Archibald levantou a tocha todo valentão depois de acender o fogo. E de repente, a cabeça dele estava no chão. Saímos correndo. A gente não devia buscar o corpo dele? Busque você. Eu não subo mais aquela montanha maldita nem por toda a prata desse mundo. Diga seu nome, guerreiro. Faça como quiser. O propósito da sua vida era morrer por... Então, ele fala. Você lutou bem, guerreiro. Mas sua lenda termina aqui, sem nome para lembrar. A pior parte é que eu já sentei pra comer com eles quando vieram fazer negócios e são sujeitos bem alegres. Juro por São Judô, Santa Pega. Thank you.
colega de aventuras. Precisa saber da farsa da região? Meus preços são competitivos. Está bem. Certo. Deixe-me te mostrar uma coisa. No seu mapa. Ah!
Já me sinto mais forte. Ich bin's nicht.
Look, Golfitchev, a moment. Look, take a thrash on his fob for their mirror.
Toma, Ork! Brilha forte, meu coração. Vai embora, Berta! Alduin, meu docinho, estou aqui, estou aqui. Você veio aqui roubar Alduin de mim? Ah, só podia ser. O rosto lindo dele é uma coisa tão linda de se ver. Problemas do coração? Sou apenas uma minhoca perto de uma flor como ele. Minhas palavras não capturaram a afeição dele. Ele é imutável. Você escolheu as palavras erradas. Olha o que diz. Se sabe tanto sobre poesias, me ajude a abrir o coração dele. Me dê um momento, eu vou pensar em alguma coisa. Alduin, meu docinho, estou aqui. Acho que eu sei o que dizer. Pois diga então. Homens são criaturas vãs. Verse sobre a força e a beleza dele. Compare com uma poderosa montanha. Vou tentar sua sugestão, poeta. Alduin, seus ombros largos e se elevam como o rei das cordilheiras. Meus lábios anseiam pelas carícias da sua barba arborizada. O aguardarei para sempre, Alduin. Faça de mim sua musa da cerveja e junto vamos espumar de paixão, fermentar de amor. Parece que você não combina com Alduin. Talvez encontre amor em outro lugar. Eu me nego. O cheiro do Alduin, o lúpulo fermentado no hálito dele. Nenhum outro galã na taberna se compara a ele. Acredito. Boa sorte, então, com seus cortejos.
Eu fiz o que pude. Me mostra o que tem adiante. Thank you.
Bom dia, bom dia. O que você tem para hoje? Muito grata pelo seu apoio. Você tem algum contrato para mim? Essa missão não dá só dinheiro. Dá muita diversão também. Provavelmente. Quando estiver afim, haverá... Preciso ir andando agora. Tchau. Até outro dia. Sim, sim, mais uma. E só porque todos vocês têm tanto bom gosto. Agora essa começa muito tempo atrás. Em um oásis. O que você tem pra mim hoje? Você devia comprar, falando sério. Foi uma aquisição inteligente. Nunca é demais. Você vai usar tantas vezes. Só tenho um freguês melhor que você, sabia? Você sabe que tem serventia para isso. Fim das compras por hoje? Até mais tarde, colega. Vê se aparece. Agora essa começa muito tempo.